Oi, gente! Hoje eu vou ensinar para vocês como se faz um bolinho de chuva. Sabe aquele restinho de abóbora que sobra? Então, nós vamos usar esse restinho de abóbora. Aqui tem uma xícara de abóbora cozida. E o restante do material para o bolinho de chuva em si é uma xícara de leite, um ovo. Aqui tem um temperinho. Eu coloquei meia colher, aliás, uma colher de chá rasa de sal, uma de coentro em pó e uma de orégano. E o fermento que nós vamos usar, meia colher de sopa. E o trigo até dar ponto. Mas eu vou medir mais ou menos para vocês terem uma noção. Para iniciar, nós vamos pegar o ovo. Eu costumo quebrar o ovo na vasilha, para a gente não correr o risco de usar um ovo estragado. Ele tá bom, então nós vamos pôr aqui na vasilha. Vou dar uma batidinha. Vamos pôr a xícara de leite. O temperinho. Torna mexer. Se vocês não tiverem o fouet, gente, que é essa molinha aqui, pode mexer com o garfo mesmo, viu? Agora eu vou medir mais ou menos o trigo. Eu vou pesar aqui para vocês verem, gente, mais ou menos quanto vai de trigo. Se for preciso acrescentar mais ou tirar, nós vamos fazer assim. Eu já coloquei uma xícara. Ó, de início eu vou colocar 2 xícaras. Deve dar aí umas 2 xícaras. Agora eu vou pôr o pó royal. Tá ficando um pouco dura a massa. Então nós vamos ter que talvez acrescentar um pouquinho mais de leite. Como a abobrinha estava bem cheia d'água, é só isso mesmo. Agora nós vamos passar para o processo de fritura.
com a gordura já quente, no fogo baixo, nós vamos pondo assim aos poucos, com 2 colheres. Como o tradicional bolinho de chuva mesmo. Então agora nós vamos esperar fritar. Quando eu fritar todos, eu mostro para vocês o resultado final. E aqui está, minha gente, o resultado final. Não ficaram lindos? Agora nós vamos experimentar. Muito bom. Fofinho. Uma delícia. Vale lembrar, gente, que vocês podem colocar cheiro verde também, se vocês quiserem, tiverem. Pode acrescentar que fica também muito bom.